um guaxinim pega agora de frente ao cemitério. Dentro do cemitério. O cemitério Barro Paraíba, onde meu avô é enterrado. Chamaram a polícia ambiental. Me pegaram. Dentro do cemitério. Incrível na cidade. Eu acho que cai bom. Agora vai lavar seus braços, tem muita gente que botou a mão aí. Interessante. Pensa. Bora. E ali minha casa.